na fogueira. Só depois eu acho que a gente vai ter que tirar aqueles que você colocou para colocar a grelha, porque não dá para colocar frango do lado. Então depois a gente, talvez eu levo para lá para você só tirar as barras que estão tá aqui, os dois ferros que tá no meio, para poder caber mais frangos. Bom, fora disso, tá legal, muito obrigado. Tá, espero que a gente mais para frente possa talvez fazer mais trabalho juntos. Fazer mais pedido para você de algumas coisas. Muito obrigado. Deus te abençoe. Muito bem, aí galera, tá aqui ó, aquela uma que vocês já acompanharam no vídeo aí que eu tava montando lá na oficina, tá aqui, prontinha, já pintei, já montei. Você sabe que essa coisinha aqui, ela desmonta todinha, é só soltar quatro borboletas aqui na frente, mais quatro aqui atrás, você solta quatro borboletinhas, essas partes saem, isso aqui sai tudo, isso aqui também sai tudo. Como é que ela funciona? Então tá, vamos aqui explicar pra você qual é o funcionamento, certo? Aqui tem uma tampa, lógico que essa tampa vai esquentar pra caramba, então tem aqui um cabinho de madeira que eu coloquei, fiz aqui um cabinho aqui assim, que é pra pessoa tá podendo ter acesso sem queimar a mão nessa tampa aqui. O carvão vai aqui dentro, certo? E ali do outro lado também vai carvão aqui também, tá? E aqui a temperatura sai por esses buracos aqui do lado aqui, tá vendo? Aí tem uns buracos aqui do lado e aqui do lado também tem mais outros buracos. Então o calor, ele vem pra cá e vai aquecer a grelha aqui em cima. Aonde você vai fazer seu assado, não tem pra pingar nada em cima de carvão, então não fica aquele fumaceiro, não levanta aquele fogaréu, não tem problema nenhum. É totalmente diferente de uma churrasqueira convencional. Aqui embaixo tem uma bandejinha, aonde vai ficar pingando a gordura, pinga aqui, você tira ela depois pra você fazer a limpeza, coloca a bandejinha aqui. Aqui embaixo tem um suporte que dá para você colocar espétula também, você pode colocar três espetos aqui mais ou menos, tá bom? E é uma churrasqueirinha nesse porte aqui. Aqui como vai o carvão aqui vai o carvão, então é lógico, essa lata aqui do lado vai esquentar muito, então corre o risco de alguém se queimar aqui do lado. Então o que eu fiz? Eu coloquei mais uma chapa aqui, tem uma distância aqui de 1 centímetro, 2 centímetros mais ou menos aqui. Essa outra chapa fica como proteção aqui, então ela também vai esquentar, mas não, obviamente não vai esquentar numa temperatura que chega a queimar alguém aqui. Então o calor, ele é direcionado totalmente lá para dentro. Agora vamos às realidades do negócio. É uma churrasqueirinha boa? É. Não vai pingar gordura no carvão? Vai assar? Vai. Só que demora mais do que uma churrasqueira convencional, porque o calor não está totalmente direcionado. Por mais que você queira fazer melhor, não tem como você fazer o calor fazer isso. Você quer fazer um teste, você pega um isqueiro, acende ele, coloca o seu dedo do lado da chama do isqueiro, você vai conseguir aproximar um tantinho assim, sem queimar o seu dedo. Mas se você colocar em cima da chama do isqueiro, você pode colocar um tanto assim que já vai queimar o seu dedo. Por aí você já tira uma ideia de como que é que funciona o calor. Eu acho que nem precisar te explicar uma coisa dessa, que é uma coisa simples e fácil de você entender. Então, obviamente, o calor, a tendência dele é subir para cima. Lógico, vai esquentar aqui no meio? Vai, porque tem calor dos dois lados. O calor vai esquentar aqui no meio, mas não é como uma churrasqueira convencional. Mas fica melhor do que umas outros tipos de churrasqueira que não faz fumaça, porque essa daqui ela vai pegar, não vai ter a fumaça, mas tem o gás do carvão que sobe aqui para cima, que vai fazer com que dá um saborzinho diferente no que você está assando aqui. Então é essa daí, tá aí a churrasqueira montadinha. E ela, como eu acabei de dizer, ela desmonta todinha. Isso aqui vira um pacotinho de lata só. É leve, fácil de transportar. Dá para você usar em cima de uma mesa, dentro de um apartamento, debaixo de um exaustor, tá certo?
e ela funciona bem, tá? Eu já testei, já fiz aqui, ela funciona bem. É um trabalho artesanal, é uma montagem feita, não tem maquinário apropriado para isso, então não é uma coisa, como se diz, feita numa indústria, tudo perfeitinho. É tudo aqui, ó, no punho, tá bom, meu querido? Então é essa daí a churrasqueirinha nova que eu fiz agora. E eu vou te falar uma coisa, dá trabalho fazer uma dessa daqui, muito trabalho, tá bom? Mas para você que quer ter uma churrasqueirinha nesse porte aqui, é só você entrar em contato comigo. Por que que eu não gosto de falar o preço? Porque as configurações podem ser mudadas. Essa daqui ficou a média de 40 mil ienes. Mas se você mudar as configurações dela, colocar algumas coisas diferentes aqui que já tem na minha cabeça, você pode diminuir o preço dela muito, tá bom? E se você quiser fazer um negócio desse aqui de inox, o preço também pode subir muito também. Então, tudo depende de conversar, de a gente analisar, porque meu trabalho é um trabalho manual e artesanal, do tamanho do seu bolso e do jeito que você gosta, tá bom? Faço a churrasqueira do seu jeito aqui comigo. Você pode entrar em contato comigo aí no Facebook ou no telefone, todo mundo já me conhece. Pode ligar aí no 090-3567-8457 e fale comigo. Faço qualquer tipo de churrasqueira, faço casa de cachorro, faço gaiola de passarinho, faço espeto, faço tudo, só não dou jeito pra morte. Um beijo pra você, até a próxima, tchau.